detalhes baixos, da hora que tem uma balada mais louca. O meu que eu vejo. Ó, filma lá. Nossa, eu vejo o coração. Você vai nadar? Para aí. Ô, oh, tá aumentando! É, olha lá o caminhão! Tá aumentando muito! Aumentou! É bia, tá com medo! Olha lá, você é besta! Aô! Olha lá, você é besta. A água está aumentando. Vai, a tudo igual casa aqui em igreja, vem tirar o carro. Jesus amado! Vai.